Muito bom dia, amigos e amigas do canal Caminhoneiro Amigo Oficial, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Vamos movimentando aqui o Tubarão Branco. São 5 horas 44 minutos, 5h44. Não tá na hora ainda da gente movimentar o Tubarão Branco, mas a gente vai movimentar. A gente só pode movimentar a partir das 6, mas eu vou movimentar agora. Eu vou parar aqui no abastecimento, né, para jogar uma água no para-brisa. Vou jogar uma aguinha no para-brisa. Aqui para a gente poder dar início aí às viagens, né? E também dar início a mais um dia de trabalho. Vamos ali jogar uma água no para-brisa e já a gente continua. Vamos lá, pessoal. 5 horas e 50 minutos. Vamos saindo aqui do posto Ravena, aqui em Ravena, às margens das BR-381. 5 horas e 50 minutos, 19 graus. Vamos pegando a estrada. Vamos já colocando Tubarão Branco aí para rodar, né? Vamos pegando a estrada aí. Hoje, 1º de setembro! 1º de setembro, meu povo! Domingão, madrugada de domingo. É madrugada ainda, né? 5h50, madrugada ainda, né? E a gente vai acelerando já aí. Direcionado e indicado aí a Jundiaí, pessoal. É, direcionado e indicado a Jundiaí. Vamos esperar aquele carro passar. Carro não, caminhão, né? É, caminhão. E vamos que vamos. Vamos lá. Mais um dia de trabalho, mais um mês se iniciando. Que Deus abençoe o nosso dia de trabalho, que Deus abençoe o nosso mês. Que nosso mês de setembro seja abençoado, aproveitado por Deus aí, né? E vamos que vamos, pessoal. Com Deus nosso Senhor Jesus Cristo no comando, a gente segue em frente aqui. Nos comandos aí do Tubarão Branco, limite de município Sabará e Santa Luzia. Hoje aqui nos comandos tá eu, caminhoneiro amigo, né? Como sempre, seu Pedro aí na contenção dos pedágio, o Dimi no copiloto, Deus nosso Senhor Jesus Cristo aí na proteção divina. Primeiramente Deus aí na proteção divina, né, pessoal? É isso aí. A intenção hoje, meu povo, é se der tudo certo na viagem, não tiver nenhuma surpresa no trânsito, é ancorar em casa, né? A tardezinha. Ancorar na garagem e mais a noitezinha tá em casa e voltar só terça-feira de manhã, né? Eu tenho só um dia de descanso, mas tá bom. Aí a gente vai, descansa amanhã
Volta terça-feira, descarrega, carrega, descansa mais uns dias, né? E depois acelera de novo aí, começando mais um mês, né? Bora que bora, meu povo. Vamos lá. BR-381, KM-444. Opa, BR-381, meu povo. Atenção, radar fixo, limite 60. A minha intenção, pessoal, era dormir lá no posto Dom Pedro de Itatiaiuçu, né? Mas devido aí alguns contratempos no trânsito, eu não consegui. Mas tá bom. Nada é por acaso, né? Nada é por acaso. Deus conhece, Deus sabe, né? Tudo que pode acontecer em milésimos de segundo. Temperatura 17 graus, Garote. É o posto que a gente pernoitou ali, pessoal. Ali a gente pode pernoitar. Já nesse que eu acabei de passar não pode, né? Proibido. Proibido pela empresa, né? Tem mais uns postos por aqui, ó. A gente não pode pernoitar. Por isso que eu parei lá. Se a gente chega por volta de umas 17, 18 horas lá na garagem. Voltou a dormir de novo. Eita, nós. Esse cachorrinho gosta de dormir, né?
Reduz a velocidade nos próximos 2 km, travessia de pedestres. Bairro Bom Destino, para a direita, Santa Luzia e Belo Horizonte, siga em frente. Atenção, radar fixo, limite 40. Cinco e cinquenta e oito. Gente, o negócio tava feio lá no posto ontem, de fumaça. Uma queimada absurda, gente. Uma queimada absurda. Deus é mais. Ah, esse posto aqui também a gente não pode pernoitar nele aqui na frente, ó. Tal do posto de fumaça, né? Na realidade a gente não pode nem parar nele. Muita gente que ainda para, mas na realidade não pode nem parar. Olha o cara da van, passou por cima da zebrada. Não sabe o que é isso, não? Acho que comprou a carta. Santa Luzia, entrada aqui, ó, para as direita, pessoal. Santa Luzia.
6 horas em ponto, pessoal. 6 horas em ponto. Já estamos avistando aí Belzonte. É. Grande Belzonte. Região metropolitana de Belo Horizonte, pessoal. A gente está na região metropolitana de Belo Horizonte por enquanto, tá? Belo Horizonte é um bocadinho mais pra frente. Aqui é Santa Luzia. Atenção, São Paulo siga em frente, Belo Horizonte siga em frente. Sobre o Rio das Velhas, extensão 177 metros. É isso mesmo, pessoal, que vocês ouviram. Rio das Velhas, não é Rio das Velas, não, tá? É das Velhas. BR-381 KM-454. Carregado de eucalipto, ó. Eita. Ó, deram uma recapeada aqui na pista, aqui ficou bom, hein? Adicional a 300 metros. Manhã de domingo, meu povo, 6 horas 6 minutos, 1º de setembro. É, meu povo. Já estamos num novo mês aí, né? 1º de setembro de 2024. Faltando aí 4 meses pro final do ano, hein, gente? Final do ano já vem chegando. Olha um tombinho descendo ali, ó. De Vitória e retorno para a esquerda, Belo Horizonte, siga adiante. Belo Horizonte, 14 quilômetros, São Paulo, 593, Brasília, 748 quilômetros. Pessoal, teve um vídeo aí que foi um pedacinho do vídeo onde eu mostrei o caminhão
sujo, né, que eu tinha acabado de lavar ele. Eu fiz um videozinho curto para postar no Shorts e eu acabei me atrapalhando e acabei montando ele junto aí no vídeo. Então vai aparecer um corte no meio aí como é que tá o caminhão agora. É, tá bom, meu povo? Mas não é nada demais não, tá? Eita. Belo Horizonte, Brasília, São Paulo, saída para a direita. Sabará, siga em frente. Sabará e retorno. Eita, deu soluço agora? Saída para a direita, bairro Emaide, bairro São Paulo, siga em frente, bairro Emaide, será que é isso mesmo? De certo? Brasília, Rio de Janeiro, siga em frente. Domingo, 6 horas 12 minutos, chegando em Belo Horizonte. Estamos na região metropolitana de Belo Horizonte. Cristiano Machado e retorno, saída para a direita. Parque Professor G. Lages, Aeroporto Internacional, saída para a direita também.
aqui do lado direito temos um terminal de ônibus urbano aqui de Belo Horizonte. Atenção, radar fixo, limite 60. Beleza, seu Pedro? Diário Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, siga em frente. Mineiro, Rio de Janeiro, São Paulo e Brasília, siga adiante. Pampulha, saída para as direita. Aeroporto da Pampulha, aeroporto internacional, saída para as direita também, meu povo. Avenida Antônio Carlos, centro e retorno, saída para a direita. Estamos em Belo Horizonte, meu povo. É Belo Horizonte. Mineirão, Pampulha, saída para direita. Brasília, siga em frente. Mais uma vez passando aqui em Belo Horizonte, região metropolitana de Belo Horizonte, meu povo. Domingão, 1º de setembro. Atenção,
Radar fixo, limite 60. Próxima saída, Brasília 6 km, São Paulo 8 km, Rio de Janeiro 16 km. Avenida Dom Pedro, bairro Castelo e bairro Jardim Montanhês, saída para as direita. Vou deixar um abraço aí pro seu Genaro, Dona Valdete, aqui de Belo Horizonte. Um abraço, seu Genaro, Dona Valdete. Hoje eles estão comemorando aí aniversário, né? Meus parabéns aí, seu Genaro, Dona Valdete, família. Família GG, né? Deus abençoe aí, dê muitos anos de vida, muita paz, saúde e prosperidade, tá bom? O Léo de Contagem, um abraço aí pro Léo de Contagem, um abraço aí pro Vida de Caminhoneiro de São Joaquim de Bicas. E, em geral, um abraço a todos os seguidores aqui do canal Caminhoneiro Amigo, que reside em Belo Horizonte, que reside em Minas Gerais, né? Um abraço a todos, sem exceção. Sete Lagoas, Brasília, retorno Ceasa. Siga em frente. Avenida Abílio Machado, Avenida Alípio de Melo e bairro Glória. Saída para a direita. Bairro Califórnia, bairro Dom Bosco, para a direita, Sete Lagoas, Brasília. Siga em frente. BR-381, KM-471, meu povo. Pessoal, segue o próximo vídeo aí, continuação aqui, Belo Horizonte, região metropolitana.